coração a São Brás. Ó glorioso São Brás, que restituístes, com uma breve oração, a perfeita saúde de um menino que, com uma espinha de peixe atravessada na garganta, estava prestes a expirar. Obtende para nós todos a graça de experimentarmos a eficácia do vosso patrocínio em todos os males da garganta. Conservai a nossa garganta sã e perfeita, para que possamos falar corretamente e, assim, proclamar e cantar os louvores de Deus. Amém.